Nem me passa pela cabeça que eu venho. Die belang toch wel hard. Estás a andar com ele, não estou a comprar. Eu acho que já vou comprar ao vivo. Os meus gastos têm olhado, não me lembrei de comprar. Mas a Vila das Artes daqui para. Isso é muito tarde. Eu fiquei meio chateado.